Fala, liderança! Seja muito bem-vindo para a segunda aula do curso de oratória. Muito bom ter você por aqui. Vamos iniciar continuando a apostila, né? Eu tinha parado naquela parte do tenha começo e meio fim, né? E agora, depois desse tópico, vem tem a postura. Gente, a postura ela é fundamental. A forma como você vai ficar falando em público é fundamental. Você não pode chegar com os braços cruzados, né? Ficar todo encolhido na frente, com os braços cruzados para frente, não pode. Encostado na parede. Então, são coisas que você não pode fazer na hora de uma apresentação em público, ok? Tome muito cuidado com relação a isso, para que não dê problema para você. Postura, ela é fundamental. Eu costumo sempre dizer, ó, barriga para dentro, peito para fora, certo? O olhar, sempre um olhar no mesmo nível das pessoas, nada ficar com medo olhando para baixo, certo? Mesmo nível, postura confiante, as mãos sempre entre a cintura e o ombro, tá? Sempre a gesticulação a partir daqui para não ficar um negócio gesticulando muito alto, nem com as mãos baixas demais. Então sempre, ó, entre o ombro e a cintura, gesticule, tá? Se for pausar as mãos ou assim, ó, gente, ó, ou assim. Ou assim, ó, certo? Com os dedinhos. Se for parar na frente das pessoas, desse estilo. Bom, meu nome é esse, então é assim que você tem que fazer. Postura, ela é fundamental, ok? Que mais que nós podemos destacar aqui? Muito interessante. Bom, para você falar bem em público, a primeira coisa é ser bem-humorado. Se você fizer gracinhas com a plateia, a galera vai gostar. Eu sempre começo minhas apresentações assim, ó. Olá, pessoal, bom dia. Bom dia. Ah, não ouvi nada, tá muito fraco isso. Bom dia. Aí a galera, bom dia. Pronto. Eu já começo a ganhar a turma nesse meu bom dia. Beleza? Então tem pessoas que andam comigo que têm estratégia diferente. Chega numa turma de manhã e ele fala: Olá, pessoal, boa tarde. Aí o pessoal: Oh, boa tarde? Oh, esqueci, é bom dia, e a galera começa a rir, entendeu? Então, propositalmente, ele faz isso para já arrancar o riso da galera. Nenhum estudo comprovou, olha esse texto legal: nenhum estudo comprovou que o bom humor consegue convencer ou persuadir os ouvintes. Se isso ocorresse, os humoristas seriam sempre irresistíveis. Entretanto, é óbvio que com um orador bem-humorado consegue manter a atenção dos ouvintes com mais facilidade. Se o assunto permitir que o ambiente for favorável, use sua presença de espírito para tomar a apresentação mais leve, descontraída e interessante. Agora tenha cuidado, para não exagerar nas brincadeiras, né? Porque aí você fica com muita gracinha e perde a credibilidade da galera. Então tem que ter muito cuidado com relação às brincadeiras, para você não brincar em excesso e acabar prejudicando sua apresentação. Outro ponto importante, gente, na apostila é prepare-se para falar. Então, você se preparar é bem interessante porque você já vai sabendo o que é que vai acontecer. Por exemplo, antes da apresentação, veja o material, dê uma olhada quem está presente na plateia. A lida do material não é na hora, não, tá? Você pode dar uma revisadinha na hora, mas antes, tipo no dia anterior, já prepara o conteúdo, já estuda o conteúdo para você fazer algo legal, beleza? Então, exercício na frente do espelho também é legal, tá? Eu sempre procuro fazer isso, testar na frente do espelho para modelar e aí eu poder fazer alguma coisa diferente. Então, prepare-se para falar antes, ok? E a apostila dá várias coisas legais também para que você possa fazer, reunir grupos de amigos, de família para você falar para essas pessoas. Também é bacana para que você possa melhorar cada vez mais, certo? Na apresentação também você pode utilizar recursos de audiovisuais. O que é isso? Música. Você pode levar umas caixinhas de som para dar ministrar a tua aula ou colocar um som para ministrar a palestra, projetores. Então, para ficar a imagem lá. Então é muito interessante que você use os recursos audiovisuais nas suas apresentações, porque aumenta ainda mais a retenção de conteúdo das pessoas. Se você não usar, as pessoas tendem a prestar menos atenção. Então exige mais de você para que você consiga dominar a plateia. Ok?
Eu não dispenso, por exemplo, uma música. Toda vez que eu vou fazer alguma apresentação, uma palestra, eu coloco uma música agitada antes, né? Pra a energia do pessoal já subir. Aí, nessa parte de audiovisual, para você sempre ter muita razão no que você está falando, sempre coloque gráficos, coloque pesquisa para fundamentar a tua fala, entendeu? Então, por exemplo, você vai falar sobre um tópico de desemprego, dá um exemplo, né? Coloca lá no teu projetor, na tela, aí, ó, conforme o jornal tal, um jornal altamente reconhecido, um jornal que tem muita credibilidade, ele afirma que isso, você vai falando, né? De acordo com o jornal, ninguém vai contestar o jornal, certo? E aí você pega um gancho naquilo para dar uma força na tua tese, beleza? Depois é fale com emoção. Gente, falar com entusiasmo, tá? Fale com energia. Tem pessoas que falam que parece que tá morta. Gente, tem que ter energia. Você não pode falar de qualquer jeito. Entendeu? Você não pode falar de qualquer jeito. Tem que ter uma vibração, tem que ter entusiasmo. Já imaginou se eu ministro aula desse jeito? Já imaginou? Então você tem que ter energia, tem que ter entusiasmo. Olha a diferença. Olha a diferença. Você pode até voltar o vídeo se você quiser para você ver a diferença. Eu falando desse jeito e eu falando do jeito que eu tô falando agora. É muito diferente. Então, quando você for apresentar, tem que ter uma postura, gente. Tem que ter uma postura e tem que falar com emoção, com vibração. Não esqueça, verbal e não verbal. E traga emoção, traga algo de dentro de você para tocar aquela galera, para tocar a plateia. Bom. Nossa aula nossa segunda aula fica por aqui, certo? Na próxima aula eu vou falar para você, vou iniciar sobre as dicas para potencializar a sua dicção, que é muito importante. Beleza, meu líder, minha líder? Te encontro na próxima aula.